sair o remate e o golo. Marca o Paraguai no estádio Defensores del Chaco. Mais uma bola perdida pelo meio-campo brasileiro. Edgar Benítez volta a ser melhor do que Daniel Alves. O cruzamento e depois o remate de Dario Lescano para o fundo da baliza de Alisson. A bola deixa em Ortiz. Pode ser o 2-0. Aí está. Marca o Paraguai. É tudo fácil para a equipa de... Nestes instantes iniciais do segundo tempo, o Paraguai vai ao ataque e marca. Grande jogada de Roque Santa Cruz. Há muito mérito do avançado do Málaga. Passe de rotura de Ortiz e depois a classe de um jogador que temos elogiado bastante nesta partida. Edgar Benítez a faturar para a seleção do Paraguai. 2-0. São Uruguai e Paraguai. Não atuou frente à equipa uruguaia. Atenção, remate o golo. Marca o Brasil por Ricardo Oliveira. Segundo tempo, vamos ter um final de jogo certamente emocionante no estádio Defensores del Chaco. É uma grande bomba de Hulk a deixar em dificuldades Justo Vilar, que defendeu para a frente e depois, com o seu instinto matador, Ricardo Oliveira fez o golo do Brasil, reduziu a desvantagem. Ramon Dias, mas agora foi muito passiva a defesa paraguaia. Repare bem, Daniel Alves entrou, fez o que quis e rematou de pé esquerdo para o fundo da baliza de Justo Vilar. Empata o Brasil por intermédio de Daniel Alves aos 92 minutos. Ramon Dias, mas agora foi muito passiva a defesa paraguaia. Repare bem, Daniel Alves entrou, fez o que quis e rematou de pé esquerdo para o fundo da baliza de Justo Vilar. Empata o Brasil por intermédio de Daniel Alves aos 92 minutos.